Hoje o Bernardo ganhou uma surpresa. Uma surpresa. Pra mim. Vamos mostrar pra eles o que é a surpresa? Não. Mostra pra eles o que é a surpresa, filho. Vamos virar aqui. Gente, mais coisas para a nossa... Colorido. É, colorido. Mais coisas pra nossa fazendinha, né? Quebrou. É, vamos abrir, meu amor? Mamãe te ajuda, pode ser? Aqui. Vamos abrir. Vou abrir pra você ver. Agora vira, meu amor. Que legal, amiguinhos! Um monte de boi. Olha só o cercadinho, que lindo! Eu tenho filho. Vamos montar, filho? Vamos montar. Oi, eu sei o dele. Confira, filho? Fazer um boletim, né? Aqui, filho. Esse é o segredo. É o celeiro, Eu filho. vou... Peraí, a mamãe vai... Mãe, eu vou levar essa aqui, ó. Todo o filho deles. Poxa, não, ficou errado. Errado, mamãe. Um monte É, filho. Tem um monte de boi colorido, não é, meu amor? Vem aqui, ele te vendo. Vem aqui. Te ajudou a montar. Vamos colocar aqui uns boizinhos tomando água. Uns boizinhos comendo. Vem aqui. Você gostou, filho, da surpresa? Que legal! Olha só, amiguinho, de boizinho. Filho, aqui também tem. Ah, não, é boi mesmo. Tudo boi, né, filho? Opa! Ele fez xixi. Gente, ele fez xixi, o boizinho. Que legal, amiguinho. Pra dentro. Ninguém pode ficar do lado de fora, né, filho? É, amor.
filho, da sua fazendinha? Eles vão ficar dentro da mesa? Em cima da mesa? Adora. Ele vai fazer. Saiu. Ele vai preto. E como é que é preto em inglês? E como é que é vermelho? Muito bem! Como é que é verde em inglês? Green. Você gostou da sua surpresa? Que legal! E amarelo em inglês? Yellow. E azul? Blue. E cinza, filho? Aqui, ó, o boizinho cinza. Opa, a mamãe derrubou ele. Como é que é cinza em inglês? Como é que é cinza em inglês? Não. Como é que é cinza em inglês? Gray. Fala gray. Gray. Gray, né, filho? Muito bem. Fazendo detalhes de férias. Filho, você gostou da sua surpresa? Gostou? Então, o que a gente pede para os amiguinhos fazerem? Fala alto. E se inscrevam, né, filho? É. Manda um beijo pros seus amigos. Até o próximo vídeo. O próximo vídeo vai ser do rodeio? Então tá bom. O próximo vídeo vai ser do rodeio. Beleza? Dá um tchau. Tchau. Faz com a mãozinha. Dá tchau.